Corações, porra! Vocês, Bruno Bar aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, hoje eu tô muito brabo, mano, muito brabo mesmo. Tem gente por aí que tá difamando o nome do Drift. E galera, vocês sabem que o Drift pra mim é como se fosse um filho, assim, eu tenho uma estima pelo esporte, uma coisa sem igual. Então tudo que eu leio e vejo contra o esporte me deixa muito chateado. Mas o que aconteceu recentemente me tirou do sério de um jeito, mano, que eu tô aqui, ó, com o negócio tá travado na garganta. Se vocês chegaram até esse vídeo, obviamente vocês leram o título. Pois é, o que acontece é que o título deste vídeo, ele não é verdade, é fake, não condiz com a realidade. Mas antes que vocês me acusem de clickbait, deixa eu explicar pra vocês entenderem direitinho o que tá acontecendo. De fato, aconteceu um desfile aqui na minha cidade com vários carros de drift, houve sim burnout com acompanhamento da polícia, mano... Tudo aconteceu. O que acontece é que alguns meios de comunicações, alguns jornais, anunciaram uma notícia totalmente desvirtuosa do que realmente aconteceu. Se liga o nível da notícia. Enquanto isso, em Balneário Camboriú, o cantor Fiuk, filho do também cantor Fábio Júnior, agita na Atlântica. Rico com carro pode, pobre com fusquinha não. Olha o nível de informação que os caras estão noticiando. Na moral, rapaziada, isso me deixa muito, muito puto. E eu tô aqui pra explicar o que realmente aconteceu, porque este vídeo, essa notícia repercutiu muito e muita gente ficou achando que realmente foi uma baderna, rapaziada. E o que aconteceu lá foi uma coisa totalmente diferente disso. Alguns dias atrás houve aqui na cidade um evento chamado Drift Meet, que é um evento que o Fiuk organiza, que sempre aconteceu em São Paulo e pela primeira vez aconteceu aqui em Balneário Camboriú. Uma das diversas ações para divulgar o evento foi uma carreata na Beira-Mar, Avenida Atlântica, aqui da minha cidade. E no meio da carreata eles fizeram algumas demonstrações, né? Fizeram burnout, borrachão, enfim, chamem como vocês quiserem. A grande questão é que tudo isso aconteceu com a liberação da prefeitura da cidade, com a Secretaria do Turismo e com o apoio da Polícia Militar. Ou seja, não foi o Fiuk maluco lá que, ah, vou fazer burnout aqui igual doidão, aqui tá tudo certo, a polícia aí, pá, porque eu sou rico, sou playboyzinho, ah, a polícia tá de boa. Não, mano, não foi isso que aconteceu. Tudo isso tinha autorização prévia dos órgãos competentes e a polícia tava lá pra garantir a segurança das pessoas. E já aproveito aqui pra deixar meu muito obrigado à Polícia Militar, à Prefeitura de Balneário Camboriú, sem palavras pro apoio que vocês deram. E eu tô aqui falando isso sem nenhum vínculo com a organização, eu não participei de nada, eu tô aqui porque eu, Bruno, não admito gente fazendo esse tipo de notícia fake. Na verdade, até o pessoal da organização pediu pra eu não comentar sobre isso, mas galera, eu não consigo mesmo. Teve um outro vídeo que eles publicaram, eu vou dar uma lida na legenda, vocês... Galera, não tem como admitir isso. Balneário Camboriú, terra de ninguém. Playboys fazem baderna, destrói asfalto e ainda tem apoio da polícia? Que jornal que publica uma parada dessa? Sério, se fosse uma pessoa normal, assim, que gravou e ficou indignada, beleza. Porque a pessoa não tem obrigação de se informar, ela... Mano, ela pode postar o que ela quiser. Agora, um jornal, galera. Um jornal não pode publicar qualquer coisa sem ir atrás da informação, né? Sem ir atrás da verdade, galera. Desculpa, pessoal. Desculpa mesmo de estar desabafando com vocês. Mas o que esse jornalzinho de Facebook fez, pessoal, é algo desprezível, é algo nojento. Porque ele não tava só difamando o nome de uma organização. Ele tava difamando o nome do esporte. Ele tava difamando o nome da Polícia Militar que tava lá do lado. Ele tava difamando o nome da prefeitura. Então, eu não admito esse tipo de notícia fake. Então é isso, rapaziada, desculpem o meu desabafo e vamos pra parte boa, porque o evento aconteceu, foi um sucesso, aconteceu muita coisa, meu carro quebrou, choveu, rapaziada, foi demais esse evento. Então é isso, sem mais delongas, vamos pro vídeo. Galera, hoje estamos aqui mais uma vez no Speed Music Park, mas porque hoje, galera, tem um evento muito top de drift. Eu já fui nesse evento lá em São Paulo, galera, vocês se lembram do Drift Meet? Pois é, galera, esse evento ele veio para Balneário Camboriú e hoje à noite vai rolar muito drift. Ainda tá de tarde, a galera tá chegando, o pessoal tá se organizando, eles estão finalizando os últimos preparativos aqui para o evento. E rapaziada, vou mostrar a estrutura pra vocês, mano. Olha isso aqui, que é isso?
isso, rapaziada. Já peguei aqui, já cheguei no negócio, já acontecendo. Esse evento vai ser muito top. Se liga aqui, galera. Vai ter piscina mini ramp aí, aí, rapaziada. Galera do skate aí vai estar hoje presente aí, fazendo umas manobras radicais aí. Mas essa rampa de freestyle, velho, meu Deus do céu, mano. Os caras são malucos. Olha o tamanho dessa rampa, rapaziada. Mano, os caras são muito doidos, velho. Muito, muito doido. Sério, olha a distância da rampa de lançamento pra rampa de pouso. Mano, é muito longe. Cabe uns 4, 5 carros aqui, velho. E a ideia é que durante o evento a galera passe com o carro fazendo drift embaixo e a galera voando no motocross do freestyle. Vai ser demais esse evento. E o legal é que é uma estrutura móvel, tá ligado? Eles montam isso aqui na hora, bem na carretinha aqui, velho. Olha que louco isso aqui. E aí, rapaziada! Nossa senhora, mano. Galera, ele quase bate aqui nos fios elétricos, mano. Que loucura isso aqui. Rapaziada, os caras são malucos aqui, mano. Eu até vou sair daqui porque, meu Deus do céu, depois disso aqui, o drift ficou no chinelo, mano. Isso aqui é muito mais emocionante, muito mais radical, na moral. E olha quem tá aqui também, rapaziada. Chevette, mano. Eu não acredito que os cheveteiros vieram. O carro do Lúcio. E também o Chevette do Viper, mano. Os caras vieram lá de Curitiba pra curtir o evento. E legal que o carro do Viper dá pra ver, tipo, o desgaste do pneu. Ele já veio com o pneu careca, né, mano? É bem coisa de cheveteiro mesmo. Esse aí, o evento tá começando a tomar forma. A galera tá chegando. O pessoal se preparando nos carros. A galera da Pneu Móvel tá aí também hoje pra dar aquele helpzinho pra gente, mano. Hoje vai ter trabalho, né, mano? Aí. Vai dar um rolezinho agora? Testar o carro, tava muito tempo parado. Tá muito tempo parado, o piloto também tá parado. Posso de carona então? Pera aí, vou pegar o capacete. Apertadinho aqui, né? O legal é que tá vindo um calorão nas pernas aqui já, mano. A fumaceira que deixa esse negócio aqui pra trás. Tá louco. Rapaziada, o evento tá rolando, mano. Olha essa multidão, essa galera aí. Velho do céu. E a galera tá só ligada na pista aí, mano. Todo mundo olhando no parapeito aí, vendo os carros andar. E é isso aí, mas não é só drift hoje, mano. Hoje tem muita coisa, hoje tem freestyle, tem música, velho. Vai ser demais. Rapaziada, se liga, isso aqui é a balada, mano. Isso aqui é a balada, velho. Que loucura isso aí. Loucura total isso aqui, rapaziada. É drift, música, balada, muito louco, mano.
galera, tudo aconteceu muito rápido, a galera se entra agora e tudo mais. E, mano, eu não sei o que aconteceu com o meu carro, galera, simplesmente não entrou a primeira marcha, o carro morreu. E eu acho que foi algum problema com a embreagem, tipo, ela não tá funcionando, eu piso no pedal, tá tudo certo, mas a primeira, assim, nenhuma marcha entra, entendeu? Então eu deixei os carros esfriando, porque às vezes pode ter grudado a embreagem, o disco da embreagem, e aí deu esses problemas, tô deixando o carro esfriar, vamos ver se a gente consegue andar hoje. Se a gente não conseguir, vamos ficar só curtindo. Vocês agora o cemitério dos carros. Só que esses carros que quebraram durante o evento, né? E não estão mais andando e o meu carro tá aqui. Essa desgraça me abandonou hoje, mano. Logo hoje, logo no dia do evento, na primeira volta, quebrou. Isso é coisa de Chevette, mano. Só foi falar mal de Chevette e o negócio estragou, rapaziada. Só pode. Oh, o cara roubou minha roda e estragou ainda, mano. Acredita? Mais um que vai pro depósito de carro quebrado. Ei, mano, olha o bagulho, cara. Quebrou o negócio lá. Ainda mais um carro que deu ruim aí, não sei o que quebrou, acho que quebrou ponta de eixo aqui. Mano do céu, hoje o negócio tá zicado. Galera, perdi a conta da quantidade de carros que quebrou hoje, mano. Não sei o que que deu. Não sei se a pista é muito pequena, muito fechadinha, mas vários carros deram problema, o meu foi um deles. Meu carro que nunca deu problema, mano, quebrou na primeira volta. Vocês acreditam, rapaziada? Que azar, né, mano? E agora, ó, foi só falar, mano, começou a chover. Tipo, acho que não dá pra ver na câmera porque o ping tá bem fraquinho, mas começou a pingar e acho que vai chover forte porque fez muito calor hoje o dia todo e a previsão é de chuva. Aí, mano, foi só falar, o bagulho começou a chover, estragou pro evento, cara. Nossa, tá chovendo forte agora. Não dá pra ter noção da chuva, mas acabou com tudo. Agora me deu uma ideia, já que meu 50 quebrou, começou a chover, eu vou botar meu 370 na pista. O que vocês acham dessa ideia, mano? Não gasta pneu? O evento tá rolando, tem que rolar, eu quero andar. Então vou pegar a chave e dar um rolezinho de 370, né? Galera, vou falar pra vocês que eu até gostei com esse negócio de chuva aí, mano, porque meu carro tinha quebrado de qualquer jeito. E aqui, velho, eu tô no máximo conforto, ar-condicionado, ah, dá pra botar uma musiquinha aqui, ó, tuts, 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 bau, bau, bau. Mano, tá bem mais confortável, só que esse carro, ele não é nem um pouco preparado pra drift. Então, tipo, a gente vai fazer aquele drift meia boca, tá ligado? Vai dar uma saidinha de lado, pá, dá uma brincadinha. Só que esse carro roda muito fácil, mano. Os pneus dele é meio careca, porque eu fico torrando na rua. E, velho, a gente vai brincar, tá ligado? Se não der pra brincar com esses pneus, eu vou botar outro pneu. Vou botar uns pneus 18 polegadas, que são os pneuzinhos menor. E só que, mano, tem que montar. Vocês viram o carro do JJ, né? Ele tá com as rodas verdes. Então, aquela era minhas rodas de botar nesse carro. Ele roubou, mano. Na verdade, eu emprestei pra ele, mas como eu tô meio brabo, eu falei que ele roubou, tá ligado? Mas eu emprestei. Mano, vamos ver se a gente consegue andar com esse carro. Se não der, beleza. A gente curte aí o evento e é nóis. Tamo junto, bora pra pista. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, que é O legal é que na chuva é pneu infinito, né, mano? Eu ando, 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 ando e não acaba nunca esse negócio. Bora lá. Finalizar o evento, então a Bruninha vai fazer um zerinho em volta de mim, mano. Vou tentar chegar bem pertinho, vamos ver se a menina manda no negócio. E depois, olha que legal, mano, tem balada, velho. O bagulho aqui é tipo diferenciado, tá ligado? Todo mundo aqui tá indo pra uma balada lá em cima, mano. Speedway é assim, velho. Aqui é pista, drift, balada, mano. O bagulho aqui é muito louco. Quero ver se essa menina é boa mesmo, hein? Quero ver.
O bom é que o burnout ele dura bastante, que na chuva não gasta pneu, né? Então é isso, rapaziada. O evento de hoje foi muito louco, mano. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aconteceu muita coisa no dia de hoje. Tô muito cansado, correria pra lá e pra cá, não consegui gravar tudo. Mas é isso, infelizmente a chuva acabou estragando um pouco o evento. Eu consegui andar com 70, mas, mano, prejudicou o espetáculo pra todo mundo. Então eu acho que não valeu a pena. Eu preferia ter ficado sem andar, mano, e o evento ter ocorrido normalmente. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, já sabe, né? Deixa o like pra fortalecer e incentivar a gente a continuar fazendo esses vídeos pra vocês. E se vocês não são inscritos no canal, já sabe, né, rapaziada? Se inscreve aí para ficar ligado de tudo. Então é isso, tamo junto, Bruno Bar aqui, valeu! Thank you.